obrigado. Olá a todos, aqui é a Da Vinci como narradora convidada para a TV Feitiverso. Gostaria de agradecer a Ista pelo convite e plano de contingência, caso ela acabasse desaparecendo no meio da disputa. Após um estranho caso que levou à prisão da maioria dos corredores, Tirfin conseguiu ser o único a permanecer na competição. Mas uma corrida com um único participante é certamente maçante. Mas, felizmente, inimigos misteriosos surgiram e tentaram de todas as formas tirar o corredor solitário de cena, o que nos possibilitou assistir um verdadeiro show de direção arrojada, temerária, mas executada quase ao mesmo nível do gênio de minha pessoa. Claro, devemos dar parte maior dos créditos ao veículo que eu mesma criei. E ali está ele, entrando na reta final, e mesmo assim, as emoções estão lá em cima, enquanto uma misteriosa chuva de projéteis explode em parte da pista, enquanto o carro desvia deles com a maestria que vimos em grandes filmes de ação, agora, correntes envolvem o veículo e... Espera! Ele freou bruscamente, escapando da prisão, deixando a corrente mais enrolada que um novelo de lã. Não acredito! Um gigantesco raio vermelho corta os céus e destrói o resto da pista. Mas o carro faz um drift acentuado. Essa não! Ele perdeu o controle e capota em direção à cratera formada. Vai cair! Eu não acredito! Ele atira com o canhão para recuperar o controle e supera o obstáculo. E cruza a linha de chegada. Tiffin é o grande campeão da prova! Esse prêmio certamente será relembrado por muito tempo. Muito obrigado a todos que acompanharam esse grande prêmio que foi criado pela Ista e patrocinado pela Feitiverso. Aqui estão os selos que conseguimos recuperar. Não esperava que os sequestradores do Gudal interferissem tanto na corrida. Não creio que tenha sido deles essa interferência final. Mas me diga, onde aprendeu a pilotar um tanque desta maneira? Estou procurando uma escola para cana. E uma tem entre suas matérias a de pilotar tanques para garotas, o que a deixou bem animada para entrar.
Assim, tenho praticado com ela nas horas vagas. Que escola para garotas? Tem que dirigir tanques de guerra como matéria. Até conheci algumas estudantes. Elas me deram ótimas dicas de pilotagem. Era o que eu temia. Da Vinci, esta... Já se foram. Oi, amor. Olha, com conversa, vamos nos entender e não deixar maus entendidos, tá bom? Não, minha cara, Fraulein. Mesmo tendo apenas um fragmento, será o bastante. Só preciso ser cuidadoso para não desperdiçar a chance. Meus quepetos estão sendo esbanjados tudo. Eu posso explicar. O que ocorreu com a Sanzang foi um acidente. Se é assim, por que estou aqui preso? Existe uma explicação perfeitamente lógica. Infelizmente, existe também um motivo para não poder falar agora. Ao invés disso... Kana, você poderia diminuir um pouco a chama pro papai?